Clamor a São Bento e Santo Agostinho contra inimigos, traições, calúnias e maldições. Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus retire de perto de você essa pessoa que só quer seu mal. Não aguenta mais essa pessoa que serve apenas para te atrapalhar? Acredita que se ela sumisse, sua vida seria melhor? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus devolva todo o mal que essa pessoa te roga, para que ela nunca mais queira chegar perto de você. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, patriarca do monaquismo ocidental, exemplo de vigilância constante e protetor contra as ações malignas que se escondem nas sombras, recorro a ti com confiança, como um homem que reconhece o peso que carrega quando o mal, por meio de alguém que se ergue como inimigo, tenta sem descanso obscurecer o caminho que se busca trilhar em paz. Tu que, pela graça de Deus, esmagaste as tentações com discernimento e vigilância. Tu que, diante dos perigos que espreitavam nos mosteiros, elevaste preces silenciosas e profundas, que emudeceram os planos ocultos dos adversários, olha para minha vida. Não ignora os ataques sorrateiros que chegam não apenas pelos atos, mas pelas intenções cruéis, frias, escondidas atrás de máscaras, que se alimentam da inveja, da arrogância e da mentira. Aquele que se fez adversário não age apenas contra mim com palavras ou ações visíveis, mas semeia aquilo que ninguém enxerga facilmente, pois sua maldade é ardilosa, persistente, silenciosa e impiedosa. Clamo não por castigo, mas por um escudo que preserve o que é meu, por uma proteção que nenhum plano oculto consiga penetrar, e por uma vigilância constante que impeça qualquer brecha, por menor que seja. São Bento, o mundo espiritual está em constante batalha, mesmo quando os olhos terrenos não enxergam. Sei que existem realidades que escapam da carne, mas que se tornam tangíveis pelas consequências que provocam. E esse meu inimigo não descansa. Ele trama, ele deseja o pior, ele manipula, ele se alimenta da desgraça dos outros. Que todo o mal que ele cultiva e envia, retorne para o nada. Que nenhuma de suas palavras encontre espaço para gerar desequilíbrio. Que sua presença seja impedida de contaminar meu ambiente, meu trabalho, meu descanso, meus planos, meu silêncio e meus relacionamentos. Peço, São Bento, pela intercessão do céu, que as orações que vêm dos santos não cessem diante do trono do Altíssimo até que este homem que ora seja resguardado em tudo. Que aquilo que foi lançado com intenção de fazer cair, se quebre antes de chegar. Que o nome do inimigo não seja pronunciado por minha boca, mas que os efeitos do que ele tenta realizar sejam estancados desde a origem, sem que cheguem a frutificar. Que nenhuma palavra mal intencionada tenha eco no mundo invisível. Que nenhuma inveja encontre abertura. Que nenhum encantamento, pensamento, conspiração ou maledicência seja capaz de produzir abalo, confusão ou destruição. E agora, recorro também a ti, Santo Agostinho, cuja mente brilhante encontrou Deus depois de tanta busca e inquietação. Tu que conheceste a realidade da alma que vagueia até ser iluminada pela verdade, dirige teu olhar para minha vida e intercede junto ao Senhor, para que eu seja amparado com discernimento. Peço que o mal que me cerca não seja apenas identificado, mas que sua origem seja desmantelada pela luz que não permite disfarce. Que eu consiga identificar sem dúvidas o momento exato em que algo não vem de Deus, para que nenhuma armadilha seja confundida com oportunidade, e nenhuma aparência de bondade esconda veneno. Santo Agostinho, doutor da Igreja, intercede para que minha mente esteja clara e minha visão esteja limpa. Que não haja espaço para engano, que não haja sedução alguma capaz de arrastar para ciladas. Que eu esteja consciente dos riscos de confiar em quem apenas finge.
Que eu seja preservado da ingenuidade que pode abrir portas para quem só deseja se aproximar para destruir. Peço por sabedoria em todas as decisões, por lucidez diante de cada escolha, e por firmeza interior que mantenha a serenidade mesmo quando tudo ao redor for incerto. Deus, Pai Todo-Poderoso, Senhor de Justiça, que conhece os corações e penetra as intenções mais ocultas, olha para este homem que sofre pelo mal que um inimigo está tentando estabelecer. Não deixes que esse mal prospere. Não permitas que esse nome esteja ligado a derrotas que não mereço carregar. Coloca anjos ao redor de cada canto por onde eu caminhar. Que cada ambiente que eu pisar esteja selado contra qualquer influência contrária ao teu querer. Que os ventos não levem palavras maliciosas até os meus ouvidos, e que os dias não tragam surpresas vindas de pactos que não foram feitos por mim, mas que tentam atingir-me. Clamo por blindagem interior. Que meus pensamentos não sejam contaminados pelo medo, pelo pânico ou pela ansiedade que esse inimigo quer provocar. Que minha mente esteja sempre sob domínio da paz que vem do alto, que não se abala com as pressões externas. Que meu corpo não adoeça pelas tensões invisíveis. Que meu espírito não se curve pelas opressões que chegam como um peso. Que meu sono não seja interrompido por presenças hostis. Que nenhum espaço íntimo seja acessado por aqueles que, com intenção maldosa, tentam se infiltrar espiritualmente, emocionalmente ou materialmente. São Bento, tu que carregavas a cruz da oração silenciosa como escudo e espada ao mesmo tempo, coloca entre mim e meu pior inimigo um muro que ele não consiga ultrapassar. Que seus olhos não enxerguem minha direção. Que suas palavras não tenham eco. Que suas alianças malignas não encontrem sustentação. Que sua inveja não tenha combustível. Que seus pensamentos perversos não encontrem espaço fértil. Que ele se canse, que desista, que se afaste, que desapareça do meu caminho, sem que eu precise mover nada, sem que eu precise agir com as armas da carne. Que tudo seja feito pela ação divina, que não falha, não tarda e não erra. Santo Agostinho, cuja inteligência se converteu numa luz que iluminou séculos de sabedoria cristã, que eu esteja sempre atento, sem distrações, sem brechas, sem hesitações. Que minha confiança esteja firmada somente em Deus. Que minha caminhada seja discreta, mas segura. Que eu esteja resguardado nos pensamentos, nas palavras, nos comportamentos e nas escolhas. Que o silêncio seja meu aliado quando a provocação tentar dominar. Que minha atitude seja revestida de firmeza serena, sem precisar revidar com a mesma moeda, pois a justiça de Deus não depende da ação humana para ser feita. Que cada dia que passa, este inimigo perca acesso, perca controle, perca vontade, perca o poder. Que ele não consiga encontrar aliados. Que suas palavras não encontrem ouvidos. Que seu olhar não tenha direção. Que sua malícia não encontre brechas. Que nada em mim seja afetado por ele. Que eu continue a viver em paz, em equilíbrio, em direção ao que Deus preparou para mim, sem que esse inimigo consiga atrasar, bloquear ou corromper. E se houver alguma palavra lançada, que ela se quebre no ar. Se houver alguma ação planejada, que ela se desintegre antes de nascer. Se houver alguma tentativa de aproximação, que ela seja barrada sem que precise haver confronto. Que tudo seja resolvido pelo céu, sem necessidade de minhas mãos, sem que meus lábios precisem pronunciar nenhuma resposta. Que Deus julgue, que Deus intervenha, que Deus encerre. São Bento e Santo Agostinho, permaneçam comigo. Sejam barreiras onde houver brechas. Sejam muralhas onde houver fraqueza. Sejam oração constante diante de Deus onde eu não alcançar. E que o nome do Senhor seja exaltado, não pelas dores causadas por meu inimigo, mas pelos livramentos que virão, silenciosos e poderosos, discretos, mas transformadores. Que a paz que vem do alto substitua todo o peso, e que o amanhã traga leveza onde hoje ainda há preocupação. Santos que caminharam sob luz maior e seguiram o caminho de Cristo com coração firme, vêm em oração como o homem que reconhece as batalhas que existem no mundo invisível, onde olhos humanos não veem, mas os sinais são sentidos na pele,
nos pensamentos, no ambiente e até nos dias que deveriam seguir em paz, mas terminam cercados por inquietações. Diante do Senhor, que tudo conhece, tudo sabe e não ignora nenhum clamor sincero, que esta oração suba até onde o mal não alcança, onde o nome de Deus é guardado e invocado com verdade, e que ela chegue como um pedido claro de proteção. Há um inimigo que se levanta com insistência contra mim. Não com a espada visível, mas com palavras torpes, com pensamentos sombrios, com atitudes que fogem da justiça divina. Não se contenta com o próprio vazio, busca lançar sombra sobre quem tenta caminhar em paz. E não apenas deseja o mal, mas tenta plantá-lo de maneira calculada, como se o mundo fosse um jogo e as vidas alheias fossem peças para manipular. Sei que existe um limite para tudo, e que o céu não permanece em silêncio para sempre. Que este seja o momento em que Deus estende sua mão poderosa sobre minha vida e impede que qualquer mal-intencionado prossiga. Que toda tentativa oculta contra mim, feita em segredo ou com palavras torcidas, seja quebrada na raiz. Que toda maldição lançada com raiva, com inveja ou com falsidade, perca sua direção e se volte como sinal claro para aquele que a gerou. Que o inimigo saiba, não por palavras minhas, mas pela ação divina, que não se deve tocar na vida de alguém que não lhe pertence. Que ele entenda que não se deve tentar usar o mundo espiritual como ferramenta de vingança, manipulação ou destruição. Que aprenda, pela justiça dos céus, que quem decide atacar o outro por maldade acaba colhendo frutos que não esperava. Que ele não tenha descanso enquanto não compreender que seguir por esse caminho é trilhar pela escuridão. Que o retorno de cada intento seja nítido, e que a dor causada a outro se apresente diante dele como reflexo do que plantou. Não por ódio, mas por justiça. Não por desejo de vingança, mas por aprendizado necessário. Que ele veja com clareza tudo o que desejou contra mim e sinta em sua própria vida o resultado disso, para que não volte a repetir o erro. Que não haja engano diante de Deus. Que nada seja escondido, pois sei que diante do olhar divino tudo é claro. Que cada palavra dita contra mim, mesmo na ausência de testemunhas, seja conhecida pelo Senhor. Que cada gesto de traição, cada ato mal intencionado, cada desejo de destruição, cada manipulação espiritual ou material, seja apresentado diante do trono, e que de lá venha a resposta que protege quem foi atacado sem razão. Que minha vida seja preservada em todos os sentidos. Que meus caminhos não sejam tocados por essa maldição. Que minha saúde não seja atingida por esse veneno. Que meus planos não sejam afetados por essa interferência. Que meus sonhos não sejam sufocados por essa tentativa de bloqueio. Que tudo aquilo que carrego como projeto justo siga adiante, livre de qualquer corrente lançada por esse inimigo. Ó São Bento, que conheceu o poder da oração silenciosa contra os ataques do inimigo invisível, faz com que este homem aqui encontre segurança na presença do Altíssimo. Que a cruz que carregavas, sinal da fé viva que possuías, também esteja diante de mim agora, não como adorno, mas como limite sagrado que esse inimigo jamais poderá ultrapassar. Que aquilo que ele quis fazer de mal, se transforme em lição para ele. Que veja o retorno de tudo que tramou. Que seja alcançado pela realidade espiritual que não aceita injustiça. Que o Senhor olhe para mim e não permita que eu seja ferido por algo que não provoquei, não incentivei, não aceitei. Que nenhuma sombra desse inimigo se estenda sobre mim. Que tudo aquilo que ele projetou contra minha paz se quebre antes mesmo de tocar qualquer aspecto da minha realidade. Que essa quebra não dependa de minhas mãos, mas que seja resultado da presença do céu sobre minha vida. Santo Agostinho, que por tantos anos caminhou distante de Deus e depois encontrou a verdade absoluta na misericórdia divina, intercede para que aquele que hoje é inimigo encontre o arrependimento. Que esse inimigo perceba que nada do que é feito com intenção má permanece de pé diante do Senhor. Que ele entenda que o caminho da destruição leva ao vazio, à ruína, à dor que volta com peso dobrado. Que, ao sentir a consequência de suas ações, compreenda que ninguém pode brincar com o que é sagrado. Que o toque do mal que desejou para mim se apresente a ele, não como castigo, mas como alerta. Que reconheça que ao tentar me atingir,
Tentou atingir também o plano de Deus sobre minha vida, e isso não se tolera no céu. Que este inimigo veja claramente que o que fez retorna. Que seus olhos sejam abertos e que ele não consiga ignorar os sinais. Que seus dias passem com o reflexo daquilo que tentou provocar. Que tudo aquilo que foi lançado contra mim retorne sem ruído, mas com verdade, para que ele compreenda a gravidade dos atos que cometeu. Que esse retorno não seja interpretado como acaso, mas como lição. Que ele sinta o que causou e que isso leve a repensar os passos. Que essa compreensão o faça se afastar de mim e de qualquer outro que pretenda atingir. Que sua boca se cale quando quiser lançar mentiras. Que seus pés se paralisem quando quiser se aproximar para fazer mal. Que seus pensamentos se confundam quando tentar tramar novamente. Que tudo aquilo que usar para prejudicar alguém seja como areia movediça de onde não conseguirá sair até reconhecer o erro. Senhor Deus, não peço justiça movida por ira, mas proteção diante de quem insiste em destruir. Que o escudo que vem do alto esteja entre mim e esse inimigo. Que esse mal que ele enviou, seja qual for o método, seja qual for a origem, seja qual for o disfarce, perca poder agora. Que volte sem causar dano. Que não encontre onde se alimentar. Que não encontre espaço para se manter. Que não encontre canal para se manifestar. Que simplesmente retorne, de forma direta e indiscutível, para que aquele que agiu com maldade saiba que não se brinca com a vida de quem está sob os olhos atentos do Altíssimo. São Bento e Santo Agostinho, permaneçam diante de Deus em intercessão por este homem que ora, que pede para viver em paz, sem ser alvo de quem prefere as trevas. Que minha casa esteja guardada. Que meu trabalho esteja limpo de interferências. Que meu corpo esteja preservado. Que minha mente esteja blindada. Que meu caminho siga sem tropeços lançados por mãos ocultas. Que eu siga sem carregar aquilo que nunca plantei. Que o céu se mantenha aberto sobre mim. Que o mal não encontre permanência. E que o meu inimigo, vendo que não se brinca com aquilo que é sagrado, se volte para Deus, não por temor, mas por despertar. Homens que viveram sob o olhar atento do Altíssimo, que experimentaram lutas interiores, perseguições exteriores e mesmo assim permaneceram sob a direção do céu. Escutai esta prece que nasce do fundo da alma de um homem ferido não por golpes visíveis, mas por traições profundas, arquitetadas por aquele que, entre todos, escolheu ser o mais cruel, o mais dissimulado, o mais perverso. Apresento diante de Deus tudo o que carrego em meu peito, porque já não posso manter escondido o que foi dilacerado. As traições não vieram de longe. Vieram de onde jamais deveriam ter vindo. Foram feitas com veneno mais silencioso, sem espadas, mas com gestos frios, e deixaram um vazio que nenhum raciocínio humano é capaz de justificar. Peço, com o coração aberto, que Deus envie ajuda celeste que me ampare contra todas as consequências que essas traições provocaram. Que nenhum resquício do mal deixado por esse inimigo permaneça. Que nenhum pensamento de culpa me aprisione por algo que não causei. Que eu não seja mais confundido pela imagem falsa que esse inimigo espalha. Que minha identidade verdadeira permaneça intacta, mesmo diante dos boatos, das distorções, das mentiras e das manipulações. Que a verdade seja restaurada. Que as palavras injustas proferidas contra mim percam o peso que ainda exercem. Que as falsas alianças formadas às escondidas se desfaçam diante da verdade que não precisa de argumento, mas de presença. São Bento, tu que enfrentaste traições dentro dos próprios muros do mosteiro, tu que resististe a venenos servidos por aqueles que sorriam enquanto tramavam a tua morte, sabes o gosto amargo da decepção. Ajuda este homem a atravessar esse momento sem se contaminar com o ódio, sem se perder na vontade de reagir, sem se intoxicar pelo desejo de vingança. Que o mal feito contra mim volte ao seu ponto de origem sem interferência minha. Que a justiça divina se manifeste, não apenas para me libertar do peso que essas traições trouxeram, mas também para que esse inimigo entenda que há limites que jamais se cruzam. Que cada gesto calculado que ele usou para me expor ou me destruir seja devolvido como lição. Que veja a inutilidade do que fez, e que se veja diante de si mesmo,
com tudo que gerou. Santo Agostinho, mestre da introspecção e da busca pela verdade, que conheceste a sombra do engano antes de encontrar o caminho eterno, intercede para que minha alma não se contamine com as dores que recebi. Que os cortes causados por esse inimigo não definam meus passos. Que meu coração não se feche. Que a amargura não se instale como hóspede permanente. Que nenhuma traição consiga me transformar no reflexo de quem me feriu. Que eu continue sendo quem sou, mesmo que o mundo me veja por lentes manchadas por mentiras. Que a lembrança do que foi feito não determine meu destino. Que não seja muralha entre mim e as novas possibilidades. Que o que ficou marcado seja apenas lembrança sem veneno, e que o tempo, junto com a mão de Deus, tire da minha memória o peso que até agora insiste em reaparecer. Senhor Deus, não há segredo que escape ao teu olhar. Não há traição que passe despercebida. O que esse inimigo fez foi meticulosamente planejado. A confiança foi quebrada. A verdade foi violada. E nada do que aconteceu partiu de mim. Que cada tramóia feita com intenção de destruir seja anulada. Que os pactos formados com interesse de me afastar de oportunidades sejam desfeitos. Que a imagem distorcida que ele espalhou se desfaça no tempo certo, sem alarde, mas com clareza. Que os olhos de quem foi iludido por ele se abram, e que vejam, com nitidez, quem realmente agiu com falsidade. Peço também que meu coração não fique preso nesse capítulo. Que essa parte da minha vida não seja repetida como um eco. Que eu não me torne escravo das lembranças. Que eu siga em frente com dignidade. Que o olhar de Deus esteja sempre à frente, iluminando o que ainda vem. Que nenhuma cicatriz se transforme em obstáculo. Que nenhuma decepção vire argumento para desistir do bem. Que eu continue a viver com discernimento, mas sem endurecer a alma. Que os erros dos outros não ditem os limites do meu caminho. Que o que esse inimigo quis apagar em mim não se apague. Que as áreas da minha vida que ele tentou sabotar encontrem novas portas. Que a vida, por misericórdia divina, se reorganize sem que eu precise gastar tempo justificando o que foi injustificável. São Bento, que tua presença seja como um muro entre mim e aquele que me traiu. Que esse inimigo não consiga mais acessar minha realidade. Que não fale mais sobre mim. Que não use meu nome com leviandade. Que não influencie mais ninguém contra minha presença. Que sua máscara caia diante dos que ainda acreditam nas suas palavras. Que ele fique conhecido pelo que é, e que eu não precise levantar a voz para isso acontecer. Que cada laço rompido pelas mentiras dele seja reconstruído com base na verdade. Que o dano causado por ele seja revertido pelo agir invisível de Deus, e que o que foi perdido por causa das traições volte em dobro, mas sem precisar carregar a memória amarga do que passou. Santo Agostinho, mestre das palavras que se dobram diante da verdade, ajuda este homem a não responder na mesma moeda. Que as palavras que eu guardar não sejam para acusar, mas para preservar. Que o silêncio que escolho não seja sinal de fraqueza, mas de confiança na justiça de Deus. Que minha mente não se torne abrigo da raiva. Que meu corpo não se torne reflexo do peso que carrego por dentro. Que minha vida não se molde à dor que me foi causada. Que tudo que foi dito para destruir minha imagem se transforme em oportunidade de redenção. Que quem me julgou com base nas palavras desse inimigo, agora veja que errou. Que eu não precise provar nada. Que a luz de Deus, sozinha, seja suficiente para dissipar as sombras deixadas pelas traições. Deus eterno, que nenhum plano do inimigo prospere mais. Que nenhuma armadilha funcione. Que nenhuma calúnia avance. Que nenhuma estratégia secreta encontre espaço. Que os caminhos que ele tentou fechar se abram de novo, e que nenhum nome ou vínculo corrompido por ele continue a interferir. Que todo laço contaminado por suas tramas perca o valor. Que as alianças quebradas por ele sejam restauradas apenas se forem puras. Que os prejuízos espirituais, emocionais, materiais e sociais provocados pelas suas ações sejam transformados em aprendizado, mas não em bloqueio. Que a vida volte a seguir sem medo, sem desconfiança, sem peso.
São Bento e Santo Agostinho, permaneçam comigo diante de Deus. Intercedam para que cada lágrima causada por essas traições seja contada como semente de restituição. Que nenhuma palavra cruel lançada contra mim continue a ecoar no mundo. Que a justiça divina seja feita sem que eu precise lutar com armas da carne. Que esse inimigo seja confrontado pela verdade. Que o que ele causou volte como espelho diante dele. Que ele sinta na própria pele o que causou, e que isso leve ao arrependimento verdadeiro. Que ele pare. Que não continue. Que entenda. Que o mal que se pratica contra quem nada fez retorna. Que Deus não ignora os justos. E que eu siga, não como quem carrega uma cruz feita por mãos alheias, mas como quem sabe que acima da traição, há um céu que repara. Que a confiança que perdi nos outros não me afaste dos que ainda caminham com retidão. Que a amargura não substitua a esperança. Que o passado não defina meu futuro. Que Deus escreva novos capítulos, sem as marcas desse inimigo, sem a presença de quem traiu, sem as consequências das escolhas alheias. Que eu seja livre disso. Que eu continue. Que eu viva com verdade. São Bento e Santo Agostinho, santos de sabedoria profunda e devoção inabalável, cujas vidas se tornaram instrumentos da verdade diante de tantas provações, que se mantiveram firmes mesmo cercados por palavras venenosas, por olhos invejosos e por bocas que se alimentavam da mentira, apresento minha oração diante do Deus que tudo vê, tudo conhece, tudo julga com justiça e sem erro algum. Que esta prece nasça sem artifício, sem disfarce, sem qualquer tipo de vaidade, mas carregada da sinceridade de quem já suportou demais o peso que palavras falsas colocaram sobre os ombros, e já viu a própria imagem distorcida nos olhos de quem acreditou em calúnias lançadas por aquele que, entre todos, decidiu ser meu pior inimigo. Não se trata mais de uma simples antipatia, mas de uma ação sistemática, oculta em gestos pequenos e palavras dissimuladas, mas capaz de destruir vínculos, afetar reputações e espalhar dúvidas como se fossem verdades absolutas. A mentira, quando repetida com aparência de sinceridade, consegue penetrar lugares onde a verdade já não tem voz. O silêncio diante das acusações pode parecer omissão, mas muitas vezes é defesa. E quem calúnia sabe disso. Ele sabe como construir a aparência da verdade sem tê-la de fato. Sabe onde falar, como falar e para quem falar. Ele calcula, planeja, manipula e fala sobre mim como se conhecesse meu coração, quando na verdade nem minha superfície conhece. Ó Deus de justiça, que não falha, que enxerga o que ninguém vê, que sonda os pensamentos que não foram ditos e os sentimentos que nunca se mostraram, olha para mim. Não há engano diante de ti. Cada palavra dita com veneno tem origem, e cada uma delas ainda circula, ainda causa impacto, ainda confunde. E quem as diz se sente seguro, se sente protegido atrás do disfarce de quem apenas ouve dizer ou repete o que escutou, como se a maldade se escondesse sob a aparência da casualidade. Mas tudo é planejado. Tudo tem destino certo. E a intenção sempre foi corroer minha imagem, minar minha dignidade, afetar minha estabilidade. Que isso não continue. Peço, São Bento, com o coração dilacerado pela injustiça, que interceda diante do Deus que conhece os efeitos dessas mentiras. Tu que enfrentaste falsidades e ataques disfarçados de piedade, tu que soubeste o que é viver cercado por quem fingia respeito enquanto tramava tua ruína, compreendes a dor de ver a própria identidade colocada em dúvida por causa de palavras falsas. Não se trata apenas de reputação, trata-se da verdade. Trata-se da consciência limpa sendo atingida por olhos que passaram a me ver com desconfiança, não por causa de quem sou, mas por causa do que meu inimigo decidiu espalhar. Que esse inimigo seja contido pela mão divina. Que sua boca perca a facilidade de mentir. Que seus ouvidos deixem de atrair outros que também propagam maledicências. Que sua presença não encontre mais espaço para fazer o que vem fazendo. Que tudo o que diz a meu respeito, sem fundamento, sem verdade, sem misericórdia, venha à tona. Que cada mentira seja desmascarada. Que cada nome que ele usou para espalhar desinformação veja, com clareza,
o quanto foi manipulado. Que todos aqueles que deram ouvidos ao que não era real passem a reconhecer quem fui o tempo inteiro. Que não precise sair explicando nada. Que a verdade, por si só, fale mais alto. Que ela se mostre, se imponha, resista ao tempo e sobreviva ao veneno. Santo Agostinho, cuja mente investigou as profundezas do ser e entendeu os mistérios que habitam o interior humano, ajuda este homem a lidar com as consequências de tudo que foi dito. Que a dor causada pelas injustiças não me transforme em alguém amargo. Que minha reação não seja moldada pelo rancor. Que minha essência não seja deformada pela tentativa de destruição que vem do outro. Que o maldito prazer que esse inimigo sente ao destruir reputações seja interrompido. Que seus frutos se estraguem antes de amadurecer. Que as sementes que ele lança por onde passa não encontrem mais solo. Que a verdade que ele tentou apagar permaneça viva em cada atitude minha. Que minha conduta continue clara, coerente, firme, discreta e transparente. Que eu não precise mais temer os encontros. Que os olhares não tragam mais dúvida. Que os lugares onde meu nome foi exposto de maneira suja passem a me receber com respeito. Que minha presença seja limpa de novo. Que minha identidade não seja mais sujeita à aprovação dos outros. Que Deus, que conhece a verdade, a torne evidente. Que não apenas silencie o mal, mas que o exponha. Não para minha glória, mas para que ninguém mais sofra o que sofri. Que esse inimigo aprenda, de forma clara, que não se constrói nada destruindo outros. Que entenda que o que faz com maldade retorna com peso. Que veja, sem intermediários, que tudo que lançou contra mim retorna. Que não seja para puni-lo, mas para pará-lo. Para que entenda, para que não continue, para que pare de usar os próprios dons para ferir. Que as pessoas certas comecem a ver. Que cada mentira dita seja apagada por gestos e provas. Que os falsos testemunhos que se levantaram sejam desmascarados. Que a verdade seja protegida. Que a realidade que construí com coerência e respeito volte a ter o reconhecimento que merece. Que os que foram afastados por boatos sem fundamento, voltem a me olhar com os olhos limpos de suspeitas. Que cada relação ferida pelas palavras desse inimigo encontre o caminho da restauração. Que os vínculos verdadeiros resistam. Que os falsos se quebrem. E que eu continue em paz, mesmo cercado por quem quer criar guerra sem motivo. São Bento, que tua cruz seja sinal de proteção contra as palavras venenosas. Que a oração que levaste contigo, silenciosa e discreta, seja também minha aliada. Que o mal se perca. Que as intenções escondidas atrás das palavras desse inimigo sejam expostas. Que sua manipulação se torne frágil. Que sua credibilidade se quebre diante da própria arrogância. Que seu nome perca a influência que usa contra os outros. Que sua rede de contatos que serve para espalhar mentiras se desfaça. Que a verdade triunfe, não pela força, mas pela evidência. Que os olhos do mundo vejam, com clareza, quem constrói e quem destrói. Santo Agostinho, ajuda para que a dor do julgamento não me torne descrente. Que a solidão provocada pelo afastamento injusto não me faça recuar. Que eu não me esconda por medo das palavras que ainda circulam. Que eu não baixe a cabeça por causa do que esse inimigo criou. Que eu siga, mesmo que devagar, com a certeza de que nada do que ele fez poderá se manter para sempre. Que a justiça divina não permita que uma mentira dure mais do que o necessário para que a verdade se imponha. Senhor, Deus que guarda os teus, que age em silêncio mas não se cala diante da injustiça, olha por mim. Que nenhuma palavra dita contra mim continue operando no mundo. Que tudo que foi espalhado contra mim perca a raiz. Que nenhum projeto, relação, oportunidade ou caminho seja fechado por causa das mentiras desse inimigo. Que tudo que ele causou se reestruture. Que eu não precise mais carregar o fardo de explicar quem sou. Que o tempo, guiado pela tua presença, se encarregue de mostrar quem estava com a verdade desde o início. Que minha paz volte. Que minha mente fique livre dos pensamentos repetitivos que essas mentiras provocaram.
Que minha alma reencontre tranquilidade. Que a luz, mesmo tímida, volte a brilhar no meio dessa escuridão criada por palavras mentirosas. São Bento e Santo Agostinho, permaneçam ao meu lado. Que suas intercessões sejam constantes, não para punir, mas para proteger. Que o mal que chegou pela boca dos outros, e se espalhou como veneno, pare agora. Que cada fofoca cesse. Que cada mentira seja desfeita. Que a verdade tome o espaço que lhe pertence. E que eu viva, não como vítima, mas como testemunha viva de que a verdade, quando sustentada pelo céu, jamais será esquecida. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.